O Conversas com Binder é um podcast de entrevistas, bate-papo e informação. Aqui, o jornalista Ângelo Binder recebe artistas, famosos, comunicadores, empresários, políticos e pessoas com ótimas histórias para contar. De segunda a sexta, sempre com um episódio para o seu dia ou noite, a qualquer hora, em qualquer lugar. O Conversas com Binder também conta com séries fixas, como a Conexão Brasil-Estados Unidos, com o publicitário Horácio Coutinho, direto da Califórnia, além do bate-papo sobre a história e curiosidades das novelas e filmes clássicos com o cineasta Luffy Stephan. O Conversas com Binder dedica uma parte importante da sua programação ao esporte, saúde e qualidade de vida. Ouça o podcast Conversas com Binder no aplicativo de sua preferência ou ainda no site comandonews.com.br. Olá, mais uma edição de Conversas com Binder e hoje o tema é sobre o bruxismo e a procura pelo tratamento vem aumentando durante a pandemia do coronavírus. Para se ter uma ideia, a busca pelo termo no Google aumentou 17% em 2020, em comparação a 2019. E é sobre esse tema que hoje vamos falar aqui. Eu lembro que você pode primeiramente participar aqui do Conversas com Binder, mandando suas sugestões de pauta para a gente, através do nosso Instagram, angelobinder1. Também estamos no nosso site, que é o angelobinder.com.br. Para falar sobre o bruxismo, que atinge muitas pessoas, crianças, adultos, enfim, várias pessoas têm casos para contar na família e especialmente por conta do isolamento social, essas tensões têm aumentado e esses casos de bruxismo têm aumentado significativamente, conforme falamos aqui, que a busca do termo no Google aumentou 17% em 2020 em comparação a 2019. Então um aumento bem expressivo, um aumento aí de mais de 15%. E sobre isso vamos conversar com o especialista, o dentista e especialista em saúde coletiva da Neodent, o João Piscinini. Ele vai nos contar um pouco o que é o bruxismo, né? O que pode ser feito, quais os tratamentos e por que tem aumentado tanto nesse período de pandemia os casos também. Então, primeiramente, João, obrigado por ter topado participar aqui do Conversas com Binder. Queria que você explicasse primeiro para os nossos ouvintes aqui o que é o bruxismo. O bruxismo ele é o ato involuntário de ranger ou apertar os dentes enquanto a gente está dormindo. E isso vai acabar sendo um problema, né? Porque ele gera um desgaste dos dentes e até mesmo de ossos, gengivas, da articulação temporomandibular também, que de uma forma mais simples é a articulação que fica próxima ao ouvido e que ajuda a gente a abrir e fechar a boca. E já é comprovado que, entre outros fatores, claro, situações de ansiedade, de estresse, eles estão sim relacionados ao aparecimento do bruxismo. Isso por conta do tensionamento dos músculos do rosto que a gente acaba fazendo em momentos assim. Doutor, esse aumento, né, de casos aí, da procura pelo menos no Google, que 17% a mais em relação a 2020 e 2019, procurando o termo bruxismo, e as causas, a pandemia, essa questão de tensão, de você estar em isolamento, isso está tendo impacto nessa procura de fato? A gente consegue perceber isso e se realmente é um dos fatores para o bruxismo? Bom, desde o início da pandemia, né, lá em março, a gente tem observado um número maior de pessoas que procuram os consultórios odontológicos com queixa de dor, de tensão nos maxilares, até mesmo com fratura de dentes e restaurações. E a gente entende que isso pode estar relacionado às fortes emoções que acompanham o período de isolamento social que foi imposto pela pandemia, né? Então, medo, ansiedade, depressão, angústia, são alguns dos fatores psicológicos que
podem, né, fazer com que o paciente involuntariamente aperte os dentes em um momento de estresse, um momento de tensão. E doutor, e os tratamentos para o bruxismo, como é que eles funcionam? Como é que eles são feitos? Existem algumas formas de tratamento para o bruxismo e a mais comum é o uso de dispositivos interoclusais. Esses dispositivos nada mais são do que placas de acrílico que o paciente vai encaixar na arcada para dormir e isso vai proteger os dentes e as outras estruturas envolvidas no bruxismo, né? Mas é importante lembrar também que a plaquinha ela trata a consequência e não a causa. O que eu quero dizer com isso? Como nós temos fatores psicológicos envolvidos, é essencial tratar a raiz do problema também. Então, atividades físicas, momentos de lazer, outras práticas, né, que ajudem a diminuir os níveis de estresse e de ansiedade contribuem bastante para a prevenção e para o controle do bruxismo. E claro, se o paciente identificar sintomas como o tensionamento dos músculos da face, principalmente ao acordar, né, e até mesmo fortes dores de cabeça recorrentes, ele deve procurar o dentista o quanto antes e, sob hipótese alguma, comprar placas pré-fabricadas que aparecem por aí e usar sem o acompanhamento profissional. Tá certo, muito obrigado. Esse foi o Dr. João Piscinini, dentista e especialista em saúde coletiva da Neodente. Ele explicou para a gente sobre o bruxismo e como as emoções interferem na saúde bucal, e os pacientes que apresentam quadro de ansiedade, depressão, acabam sim ficando mais suscetíveis a desenvolver o bruxismo. E isso que nós estamos falando, e por conta da pandemia, as pessoas procuraram mais o termo no Google e, por consequência, mais o atendimento clínico para a questão do bruxismo, que é o desgaste nos dentes, né? E que, para quem está do lado e escuta, realmente é bem... Você vê o sofrimento da pessoa e às vezes a pessoa nem sabe que está passando por isso quando está dormindo, né? Mas muito obrigado, doutor, pelas explicações. O nosso espaço aqui segue aberto sempre. Lembrando que você pode participar, pode enviar suas sugestões de assuntos para o nosso Instagram, que é o AngeloBinder1. A gente também tem o site, que é o angelobinder.com.br. E você pode também ouvir os outros podcasts que fizemos já na sua plataforma de áudio preferida. Pode escolher qual episódio ouvir, sobre qual assunto, na hora e quando e como você quiser. Ficamos por aqui, até a próxima edição de Conversas com Binder.